Apoio de pagida, trava do dia. Assim é o que eu vou fazer. Apoio de pagida, trava do dia. Não é pirou, não é pirou. Não, pois é, senhor. Não é pirou. Pois é, senhor. Pois é, senhor. Pois é, senhor. Indigra, não tem que ver, não tem que ver, não tem que ver.